Salve, rapaziada, começando mais um videozão pro canal, mano. Estamos aqui na cidade de Artur Nogueira, São Paulo. Mano, pensa no rolê aleatório. Encontramos um rolê de arrancada do nada aqui em Artur Nogueira. Vou filmar um pouquinho pra vocês aí que vai ser da hora, mano. Você tá ligado que conteúdo de arrancada é o que a gente sabe fazer, né, mano? Então curte aí. Agora é menina na pista aí, mano. Vai ser da hora esse rolê aí. Vou usar um turbo lá. Vamos ver o que vai dar. Viajar em turbo ali, o bagulho vai ser louco. Vamos lá. Viajando no Brasil tá aí, só metendo conteúdo pra cima. Pô, gostou do script? Que massa, hein, velho? Fui falar de ciência, viu? Ah. Cara, famoso é outro. Eita, pegada. Conta a história aí. Depois. Vamos lá, galera. Vou mostrar pra vocês agora o Chevetão turbo. Mano, o Chevetinho tá afiado pelo barulho. O Goiadinho também lá não tá com cara de que vai andar pouco, não. Vamos ver, vamos acompanhar essa parada aí. A treta vai ser nervosa aí, gurizada. Da pisão stage 4 na pista. Goiajão aspirado ali, ó. Deve ser no mínimo. Deve ser no mínimo 2-0 ali, mano. Pelo barulho, pelo ronco do bicho. Vamos ver agora. Aspiradão contra o turbino tela. Ah, guri. Vambora, vamos ver. Vamos ver essa parada aí. Caramba, cruzado, olha que lar ali, ó. Os caras chegando de maré, mano. Olha lá, tudo vestido de Habibi. Olha lá, mano, que pista, velho. Meu Deus. Vamos lá filmar bem de perto essa parada aí. Mano do céu. Alinhando ali o upzinho do nosso amigo Brian. Olha lá, mano. Olha as fitas lá. Será que é uma reza que eles fazem? Tipo, pra não explodir? Olha lá. Ai, mano, os caras é foda. Olha lá. Já tá benzido. Bora, já tá benzido agora.
novo. Eu ia falar agora, o outro trampou no farpado, mas não. Ganhou de novo. Meu Deus do céu, tá levando todo mundo aqui hoje. Cara, e o Brian já chegou de novo, mano. Já chegou de novo. O cara hoje tá foda, velho. Ele quer pegar todo mundo da parada. Agora eu acho que ele vai tomar, hein, mano. Porque a maré aqui tá. Aqui tá, gostado. Vamos ver essa parada aí. Vamos ver. Bora lá, gurizada. Vamos alinhar os dois carros ali e vamos ver o que vai dar, mano. Não faço nem ideia o que tem nessa maré. O upzão vai estar ligado que tem 3 de 4, né? Vamos ver o que tem na maré. Junior! Cara, e essa cor é top, né, mano? Pensa no azulzão bonito, guri. Olha isso. Quem que será? Vixe, o up de novo. Jesus amado. Vamos ver essa briga aí, gurizada. Fica vendo. Agora o bicho vai pegar. A parada é o seguinte, mano. O Brian, amigo nosso ali do Up, vai largar de segunda. E o guri do gol também vai largar de segunda, mano. Eu acho que não vai ser uma boa ideia pro Up, porque ele não tem embreagem cerâmica. A embreagem dele é original. Mas vamos lá, vamos acompanhar essa parada aí. Eu não quis falar nada, que foi uma brincadeira entre os caras. Falei, mano, é chato você vir de segunda aí. Quem que pescou ali? Quem sabe que levou? Sabe o que eu falei no começo aqui? Não busca nunca mais o carro. Quem que levou ali? Hã? Quem que levou ali? Que lado que pescou? Cara, eu não olhei pros caras. Eu acho que o Up que levou. Mano. Os dois largaram de segunda, mano. Os dois largaram de segunda. Foi o combinado que eles fizeram ali. Os dois largaram de segunda. Bafe Maria. Vamos ver agora. Jesus amado. E agora? Quem que vai alinhar do lado dela? Vamos ver. Aspiradinho, o pretinho aspirado. Passou na frente do turbinho. Segundo informações, é miolo originale. Cara, que da hora esse rolê, mano. Plena quarta-feira, gurizada. E os caras aqui acelerando tudo que dá, top, mano. Top pra caramba. Aí, gurizada, esse é o Brian, mano. Esse é o Brian. No carro, mano. Mentira. Tem um trudor pra esquerda, tá fazendo? Tem um parafuso, tem um parafuso do pneu. Meu Deus! O cara falou assim, ó, seu pneu tá careca. Eu falei, não, é novinho, caralho. Aí foi lá ver, tem um parafuso enfiado do pneu. E agora, viado? É assim mesmo. Vou gastar ele. Meu Jesus. Gurizada, esse aqui é o Brian, dono do Upzinho Stage 4 branco. Tá bengando meio mundo aqui, mano. E não tá na melhor dele, porque tá, o carro tá com B.O. O carro tá montado inteiro. Tá com B.O.zinho de pico também, tá, o carro tá engasopando e tal. E mesmo assim o carrinho tá andando pra caralho, velho. De alta vai, de alta vai. Parabéns, mano. O carrinho tá show, você é louco. Top demais. Vamos ver essa puxada aqui agora do golzão e a maré. Aquela velha briga, aquele velho duelo. Apesão versus maré, gurizada. Vamos ver o que vai rolar aqui. Thank you.
Estradão Turbão. Vamos ver o que vai dar. Agora a treta aqui é nervosa, mano. Agora o Braia acho que vai tomar, hein, velho. Voyajão turbo, mulher no volante. Cara, vai ser da hora isso aí. Oh, esse Voyajinho é miolo original? É miolo original esse Voyajinho? Esse é. É, mano? Miolo original. Ponto 8. Ponto 8. Da hora, vamos ver. Dá pra saber quem passou na frente, né? Eu acho que deu Voyage. É. Tem que ver nos tempos. Vamos ver nos tempos lá, gurizada. Deixa eu cortar um pouco pra ver. Quem passou na frente, né? Foi um pelo, mas foi a Voyage. Voyage ganhou? Com um morto na reação. Meu Deus, 600 mano. De reação. Fala uma coisa, o que que tem no Voyage? Voyage é 1.8 original. Miolo original, mano. Tudo original. Top, miolo original, top, top, câmbio top. Original, não tem blocante. Da hora. Anda o quê? Um quilo e meio? Um quilo no pé. E o e-mail no booster? Aí tem o primeiro estágio, vem 1.5 e eu ando com SKL. E o segundo estágio vem 1.9. Mano, 1.9 no miolo original, velho. Os caras fez tudo mesmo, hein? E é tipo assim, ó. Vai, volta, vai. Olha, mano, que da andando, hora, vai embora andando. Sondinha bem alimentada, show de bola. É, acertinho da oficina lá da É injetadinho ML, ele? É injetado, usa uma EFI4, ponto antiga, mas... Entendeu. Já é... Entendeu? Deixa eu filmar esse vídeo aqui, que esse vídeo aqui vai dar conversa, hein? Olha aí. Caramba, Petrohead, você tá aqui, viado. Cê é louco, gurinho. Bora lá, Petrohead. Olha quem que você vai enfrentar aí, ó. O Up Stage 4 do nosso amigo Brian. Como que é que ele fala? Hã? Olá, Petrohead, tranquilo? É, meu amigo, vamos ver o que vai dar nessa pegada aí, que eu acho que vai ser da hora esse vídeo aí, mano. Será que dá o Up ou dá o VTI? Vamos ver, vamos conferir isso aí. O Upzinho tá fazendo todo mundo bugar aqui a mente, aqui. Ninguém tá entendendo nada. E o Petrohead não desiste não, viado. Já vai enfrentar um Chevetão turbo aqui agora. Ele tá doido, menino. Bora lá, vamos ver o que vai rolar aqui. Você faz jus ao nome. Viado, você é o Braia, mano. Você botou pra fuder com todo mundo aqui hoje, viado. Agora não vou nem andar mais. Até o Petrohead você botou no, na ô, lona. Ô, louco. Vai, o Petrohead tá do seu lado aí, você não viu, não? Ah, o VTI azul. Ah, é verdade. Ele me levou pra disfarçar. Ele não, ele pintou uma roda de branco. Mané do céu. VTIzinho saindo, porque tipo assim, não conheço o carro. Mas na hora que eu vi ele saindo, ele tem um barulhinho de carro forte, mano. Mas falei, mané, vai. Foi, né? Falei, vai dar VTI, mas deu que? Algum beozinho, deu alguma coisinha. Não sei, deu algum chapuzinho, mas aí o Upzão tá representando. Ô, mané, sabe o que você faz? Já intima o 4x4 lá, viado. Já intima ele já. Você é louco. Pô, aproveita que eu vou sair, pô. Já vai intimar o 4x4 na parada já. Será que é ela? Eu não lembro da placa. Confere aí, você que tá assistindo. Ah,
vai ter amanhã. VTIzinho aqui, ó. O cara reformou ele inteirinho, mano. Deu um talento, pintou ele tudo. E colocou o motor do Civic mesmo. Só que 2.0, tá ligado? Aspirado. Colocou o motorzinho 2.0, câmbiozinho manual de 6 marchas. Acho que ele tá até montando o carro, terminando de montar ainda, que é o painel. Não é o K20, tá, rapaziada? Não é o motor do Civic, é assim. É o motor do Civic normal 2.0. Aí vamos ver essa puxada aí. Apenas com o motor, mano, do Civic 2.0. Segundo informações do carro, não tá, tipo, não tem remap, não tem nada. Colocou o motor pra dentro, câmbio manual e tá acelerando. Tá andando muito bem. Bom, gurizada, chegamos ao fim desse vídeo que a gente gravou aqui em Artur Nogueira. Foi da hora o rolê, mano. Vamos conferir agora essa última puxada aqui do Golzão 4x4. Pega aí. Então, gurizada, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o like pra nós. E até o próximo vídeo. Valeu!